O coração da baleia azul, o maior animal do planeta, bate apenas 2 vezes por minuto. Isso mesmo, 2 vezes. Essa lentidão impressionante é uma adaptação incrível para o seu tamanho colossal. Com um coração que pesa cerca de 180 quilos, cada batida é uma verdadeira potência, bombeando sangue por todo o corpo, que pode chegar a 30 metros de comprimento. Essa frequência cardíaca baixa permite que a baleia conserve energia enquanto nada a longas distâncias em busca de alimento. E quando ela mergulha, o coração desacelera ainda mais, priorizando o oxigênio para os órgãos vitais. É fascinante pensar que, em meio a tanta imensidão, um simples batimento pode ser contado manualmente. A natureza realmente nos surpreende com suas adaptações extraordinárias.